Quando surge galera ligada aqui no nosso canal Verdão Info, hoje é dia de um vídeo muito especial, porque eu quero falar um pouquinho de categoria de base do Palmeiras, mais especificamente do sub-20, porque tivemos reforços durante esse ano. O futebol está parado, mas o Palmeiras se movimentou no mercado da bola. Tinha se movimentado ainda lá no começo do ano, né? Muitos jogadores reforçaram a equipe sub-20 do Palmeiras, principalmente seis deles eu quero abordar aqui, e dentre esses seis jogadores, quatro já treinaram hoje na academia de futebol e o Palmeiras está planejando algo para exatamente preparar esses atletas por conta da maratona de jogos, né? Muitos deles podem, inclusive, atuar pela equipe profissional ainda esse ano ou, no máximo, no mínimo, compor os treinamentos, né, da equipe de cima. Então, eles vão ser muito importantes durante o ano. Preparei aqui um resuminho, ó. São seis jogadores que eu quero falar hoje e são jogadores importantes, jogadores muito bons. O Palmeiras foi bem ao buscá-los, né, porque são jogadores, assim, poucos conhecidos aqui no Brasil, mas fora eles já fizeram até um certo sucesso. Então, vou começar com os quatro que treinaram hoje já, tá? Depois eu vou falar dos outros dois que ainda não treinaram. Vou começar com o Eric Pluas, jogador aí que tem 18 anos, é meia, é um jogador que atuava no Orense, lá do Equador. É um time pequenininho ali do Equador. Palmeiras, na captação, foi buscá-lo. E ó, vocês vão ver aí alguns lances dele. E sinceramente, eu vou falar um jogador, talvez eu possa até queimar a língua, mas é lógico que eu não estou comparando, tá? Eu vou falar de estilo de jogo, pelo amor de Deus. Mas ele lembra muito o Valdívia, cara. O Valdívia, posso estar falando besteira, mas ele joga muito parecido. Vocês estão vendo os lances aí e aí vocês chegam aí às conclusões. Mas ele mandou um áudio pra gente, cara, se apresentando rapidinho, né? Só pra vocês ouvirem um pouquinho do Eric Pluas pra vocês, ó. Se liga. Soy Eric Pluas, tengo 18 años de edad y juego de medio. Grêmio, né? Então ele é um meio-campista, meia clássico mesmo. E muita sorte aí pro Eric Pluas. Jogador que é muito famoso ali no Equador, né? Jovem, 18 anos e já se destacou bastante. Vamos falar de um companheiro dele, que também é equatoriano. Eu vou falar do Jean Carlos Quinones, um jogador que é chamado, sabe como, de Garrincha lá. É Lagarincha Quinones, né? Um cara que também jogava num clube menor, só que de Portugal. Ele jogava lá em Portugal, num clube chamado Gafanha. E ele é um cara promissor e assim precoce, né? Um cara que desde moleque já vinha jogando com jogadores mais veteranos, ó. Por exemplo, com 15 anos, o Quinones, ele foi convocado para o sub-20 do Equador. Com 15 anos ele foi convocado para o sub-20, para completar os treinamentos, enfim. E com 16 anos ele fez 3 gols no Benfica sub-23. Então o time dele, que era o Gafanha lá de Portugal, fez um amistoso ali quando ele tinha 15 anos, isso. Fez um amistoso contra o Benfica, sub-23. Acho que estavam esperando certamente perder o jogo, ir mal no jogo. Mas não, ele meteu 3 gols, fez logo um hat-trick aí. Então é um cara precoce, um cara que tenho certeza absoluta que não vai sentir o peso da idade, né? De jeito nenhum. Ele tem 18 anos também, assim como o Plus. E um detalhe interessante é que ele sempre jogou pelos lados do campo, né? Sempre foi atacante mesmo. Só que o Palmeiras, né, a comissão até do Luxemburgo e até provavelmente o Wesley Carvalho, que é o treinador do sub-20, está tentando fazer com que ele mude um pouquinho de função. Agora ele está jogando, pelo menos está treinando, como um segundo volante. É isso mesmo, estilo, sei lá, o Paulinho, por exemplo, né, que joga na seleção, no jogo no Barcelona. Então, quer dizer, uma mudança até radical de posição, né? Então vamos ver como que ele vai sair. Exatamente por conta disso, dessa mudança de posição e também dele ter atuado já, mesmo muito novo, dentre os atletas mais velhos, eu espero um cara muito tranquilo, muito experiente, né? À vontade em campo, então tenho certeza que isso não vai faltar dele. E ele foi mais um que mandou um áudio pra gente, ó. Se liga aí. Oi, eu sou Giancarlo Quiñones Preciado, tenho 18 anos e jogo de 8. Joga de 8, né? Como eles falam ali, o 8 é o segundo volante, né? Um jogador que é como se fosse, sei lá, o Bruno Henrique, né? Puxando para nossa equipe atual. Então, boa sorte também para o Quinones. E vamos para mais dois atletas que também treinaram hoje. Um brasileiro e um angolano, hein? Vou começar com o brasileiro, vou começar com o Valdenilson. Não é uma mistura com de Valdívia e Denilson, não. É o nome dele mesmo. Tem 19 anos, acho que é o mais experiente aqui, ao lado do Ramiro. Vou falar dos dois de 19 anos agora, os mais experientes aqui da turma. Valdenilson é atacante
e se destacou na Copinha nesse ano. Jogou no Motoclube. O Motoclube foi eliminado na primeira fase da Copinha, mas ele foi sem dúvida o grande destaque da equipe. Dos 5 gols que o Motoclube marcou na primeira fase, ele fez 3. Então, ou seja, foi o dono do ataque do Motoclube. Então, 3 gols em 3 jogos, né? A Copinha na primeira fase só tem 3 partidas apenas, então ele fez 3 gols. É um jogador rápido, um jogador também de habilidade, um jogador decisivo. Enfim, torcer muito por ele também na equipe do Palmeiras. E agora vamos para o Ramiro, né? Vamos para o Ramiro que, ó, agora para tudo para falar desse cara, porque eu acho que é o cara que eu tenho mais curiosidade para ver entrando em campo pelo Palmeiras. É um cara que é muito rápido, habilidoso, mas assim, a velocidade dele chama muito atenção, cara, muito atenção. Vocês estão vendo aí, né, nos vídeos e vou repetir, ele tem 19 anos, é lateral esquerdo. Lateral esquerdo, muitas vezes ele joga pela direita também, como lateral direito, enfim. É um jogador que é extremamente rápido, cara, impressionante, assim, angolano. E foi formado na Academia de Futebol da Angola, né? E assim, vou repetir, eu tô muito curioso para ver ele em campo. Tomara que. Claro, para profissional eu acho difícil, né? Porque tem 4 laterais esquerdos ali, né? Você tem o Esteves, você tem o Diogo Barbosa, o Vitor Luiz e o Vinha, né? Então, quer dizer. Enfim, é tarefa difícil, né? Apesar que ele treinou hoje entre os profissionais. Então, é pra gente ficar animado, porque se ele treinou com os profissionais, quer dizer que o Lucha tá de olho nele. E o Ramiro mandou um áudio pra gente também, ó. Se liga aqui. Sou Ramiro João Paulo, tenho 19 anos de idade, sou angolano e a minha principal característica dentro de campo é a velocidade e o drible. Velocidade drible, né? Não tem nem como falar que não. É a primeira bola que ele pegar, vocês vão ver que é impossível a gente não falar que ele tem essas duas características. É um jogador rápido demais, falei dele agora há pouquinho. Então, vamos para os próximos 2 jogadores para a gente finalizar a lista aí. E são 2 jogadores que ainda não treinaram com o elenco principal. Na verdade, esses 4 que eu disse aqui até agora. Eles não treinaram junto com o time principal ainda, né? Mas eles com certeza vão treinar em breve. Por enquanto, eles fizeram apenas treinamentos físicos entre eles ali, sob o olhar da comissão técnica do Luxemburgo. Mas vamos falar do Marino Inestrosa. É o caçula aqui desses 6 aqui que eu vou falar. Ele tem 17 anos ainda, mas faz 18 agora em julho. Então aí sim, ele fazendo 18 anos, ele pode ser registrado pelo Palmeiras. É um jogador que é colombiano, esse sim é um jogador que atua pelos lados do campo, é artilheiro, um jogador que fez gol no Palmeiras, inclusive, hein? No ano passado, durante a Copa RS, ele fez um gol, ele estava no América de Cali e ele balançou as redes alviverdes na Copa RS. O Palmeiras poupou alguns jogadores, né, nessa competição, estava focado na Supercopa do Brasil Sub-20 e, enfim, né, acabou não indo com força máxima lá para o sul do país e o Inestrosa aproveitou e balançou as redes aí contra o Verdão. E para finalizar, o Hugo Quintana. O Hugo Quintana é paraguaio, tem 18 anos, né? Apesar da idade, já é um cara que também que dá para a gente falar que é muito experiente, assim como o Quinhones, né? Que eu falei que sempre atuou contra e junto com os mais velhos, né? O Quintana também, pô, o Quintana subiu para o time principal do Olímpia, que é uma equipe tradicionalíssima lá no Paraguai, com 16 anos. 16 anos já fazia parte da equipe profissional e ó, com 17 anos. Isso é impressionante. Com 17 anos ele foi capitão da equipe já em uma partida. Então, assim, liderança, técnica, é um cara que tem aí a técnica muito apurada. Ele se define como um meio-campista, então a gente precisa ver ele em campo ainda para ver se ele é mais um segundo volante ou se ele é realmente um meia. Enfim, e é um jogador que promete também bastante, bastante, bastante. No sub-20 do Palmeiras, né? Esses últimos dois aí que eu citei, o Inestrosa e o Quintana, ainda não treinaram, mas devem treinar em breve. O Inestrosa, por conta da idade, ele vai primeiro completar 18 anos aí. Enfim, e os primeiros 4 que eu citei já treinaram, já estão aptos, né? Lógico, ainda a bola não tá nem rolando, mas se o Lucha precisar, eles vão compor o treino e até podem, de repente, ser relacionados para algumas partidas, beleza? Então vocês ficaram aí com os 6 jogadores que o Palmeiras contratou para a equipe sub-20. Comentem aqui embaixo qual deles que você mais gostou, pelo que eu disse ou pelos vídeos que vocês olharam aí. Se vocês gostaram do vídeo, já dê o like aqui embaixo também, que ajuda muito na divulgação. Vamos espalhar para todo mundo conhecer nossos futuros craques aí, beleza? Tamo junto, galera. Valeu, até mais.